vocês estão, gente? Hoje eu estou com mais uma resenha aqui pra vocês, exclusivamente pra vocês. E hoje eu vou falar sobre esse demaquilante bifásico, ó, da Cronos, da linha da Natura, né, gente? Porque vocês sabem que eu amo produtos Natura, né? E esse aqui, gente, foi recebido, sabe onde? Da minha parceira aqui, da nossa parceira, Marli Andrade. Vou deixar o Instagram aqui dela, profissional, pra vocês irem lá conferir todas as promoções, porque ela também tem a loja no Espaço Digital, que entrega para todo o Brasil. Então corre e acompanha todas as promoções e fica de olho, porque às vezes tem alguns cupomzinhos de desconto pra vocês, tá? Então eu vou deixar muito dela aqui, e na biografia dela vocês encontram o link da loja. Ó, falando um pouquinho sobre o produto, gente, ele tem remoção intensiva da maquiagem à prova d'água e vem 150ml de produto, tá? O modo de usar tá falando que é pra gente agitar o produto até misturar todas as duas fases. Aplique um algodão e passe pelo rosto seco, lábios e área dos olhos com movimentos circulares. Se desejar, enxaguar com água após, né, você limpar a pele com ele, tá? E agora, gente, eu vou começar a aplicação, tá, dele. Eu vou primeiro, ó, agitar, como fala na embalagem. Gente, ele não tem um cheirinho forte, não. Na verdade, eu nem consigo sentir direito o cheiro dele, não. Muito boa, viu? Gente, eu tô voltando aqui só no outro dia, porque eu já tava bem tarde e acabei indo porque eu tava bem cansada, né? Mas pra dar as minhas conclusões finais, gente, eu super amei esse demaquilante da Cronos da Natura. Ele é simplesmente maravilhoso, tira maquiagem, assim, facilmente, tá? Principalmente maquiagem com coisa preta, delineado, máscara de cílios à prova d'água, tá? Então, assim, gente, simplesmente maravilhoso. Sempre que ele deixa minha pele bem lisinha também, aquele aspecto hidratado, sabe? Pele bem macia mesmo. E claro que remove toda a maquiagem facilmente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se inscreve aqui no canal, deixa o seu curtir, tá? Deixa aqui nos comentários outros produtos. E não se esqueçam que vai vir resenha dos produtos da hashtag Superpoderista, que vocês estão amando. E vai vir também, sabe o que, gente? Pra me dar conta deles. E vai ter, óbvio, né? Então, beijos e fui!